Resolvi enfrentar o meu maior trauma, que são as rachaduras do meu pé. Porque eu preciso quebrar esse tabu que existe na minha cabeça de que o meu pé não tem jeito. E para isso, nada melhor do que mostrar a qualidade desse produto da Cora. Desde pequena, eu sempre andei descalço e essa linha da Cora me ajuda demais quando eu preciso dar um trato no meu pé. Toda essa linha que eu usei são produtos específicos para pernas e pés. Desde o amaciante de calos, o esfoliante, o hidratante e o alinho corporal. O resultado é instantâneo, na primeira aplicação você já vê a diferença. A sensação de tirar toda essa craca é surreal.